Santuário Nacional de Nossa Senhora da Conceição Aparecida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Bom dia. Que alegria acolher você nesta manhã aqui na Casa da Mãe Aparecida. E também nós gostamos de viver esta experiência com você aí na sua casa, através da TV Aparecida, do Aparecida ao Vivo, do Portal A12, através da Rádio Aparecida. Você em casa e nós aqui na Casa da Mãe, nesta manhã, formamos essa grande Assembleia Povo de Deus para o encontro com o grande presente que a mãe oferece para cada um de nós, que é o seu Filho Jesus Cristo, através da celebração da Eucaristia, o centro da nossa vida cristã. Nós estamos encerrando mais um ano litúrgico, né? E no encerramento deste ano litúrgico, proposta de Deus, aqueles que não acreditavam na ressurreição futura, põe-se a interrogar Jesus, procurando justificar suas intenções. Jesus, sem se perturbar, lhes diz que a vida futura, a do céu, não é continuidade da vida de agora. É diferente, é plenitude, é amor sem fim. Continuaremos como criaturas, sim, de Deus, mas de um jeito novo, sem essas relações humanas que nos escravam, mas nós buscamos justamente a vida plena em Jesus. Com alegria, vamos ficar todos de pé e vamos receber a nossa procissão de entrada, todo mundo cantando bem bonito. Número 1 do folheto. Junto a vós, Senhor, queremos se livrar. Junto a vós, Senhor, queremos se livrar. Queremos, Senhor, caminhar para vós, porque sois caminho de luz. Junto a vós, Senhor, queremos celebrar. Junto a vós, Senhor, queremos celebrar. Queremos, Senhor, caminhar para vós, porque sois verdade, sois vida. Junto a vós, Senhor, queremos celebrar. Junto a vós, Senhor, queremos celebrar. Queremos, Senhor, caminhar para vós, porque sois o nosso perdão. Junto a vós, Senhor, queremos celebrar. Junto a vós, Senhor, queremos celebrar. Preside a nossa Eucaristia, Dom João Justino de Medeiros Silva, arcebispo de Goiânia. Concelebram Dom Levi Bonato, bispo auxiliar da Arquidiocese de Goiânia, e Dom Danival Milagres, bispo também auxiliar da Diocese de Goiânia.
acolhemos de uma maneira muito especial e com muito amor e carinho toda a Arquidiocese de Goiânia, através dos bispos auxiliares, dos sacerdotes aqui presentes, seminaristas e religiosos, né? E a você, né, que faz parte desta Romaria, com esta toda alegria, presente aqui no Santuário da Mãe Aparecida. Também acolhemos os diáconos, né? E você, né, que tem uma atividade, uma participação muito importante lá na sua comunidade, e você que está aqui representando as comunidades lá da Arquidiocese de Goiás, né? Acolhemos ministros da Palavra, ministros da Eucaristia, e também, né, você, né, que está fazendo parte direta da nossa celebração nesta manhã de sábado aqui na Casa da Mãe Aparecida, né? Então, nós vamos acolher a todos de uma maneira muito especial a Arquidiocese de Goiânia com uma grande salva de palmas. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus, que nos reuniu no amor de Cristo. Para celebrarmos esta Eucaristia, com o coração todo voltado para o Senhor, peçamos o perdão de Deus. Cantando todos. Senhor, e vieste salvar os corações arrependidos, tende piedade de nós. Colocando a mão no peito e pedindo perdão. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, que vieste chamar os pecadores, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, intercedeis por nós junto do Pai, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Deus, cheio de bondade e de misericórdia, tenha compaixão de nós todos. Perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Oremos. Senhor nosso Deus, concedei-nos a graça de sempre nos alegrar em vosso serviço, porque só alcançaremos duradoura e plena felicidade, sendo fiéis a vós, Criador de todos os bens, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina, na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Sentados. Liturgia da Palavra, Deus falando de uma maneira muito especial para cada um de nós, que estamos aqui na Casa da Palavra. E para você que está rezando conosco aí na sua casa, vamos parar um pouquinho, abrir o nosso coração e na alegria vamos acolher a palavra de Deus. Leitura do livro do Apocalipse de São João.
Disseram a mim, João: essas duas testemunhas são as duas oliveiras e os dois candelabros que estão diante do Senhor da terra. Se alguém quiser fazer-lhes mal, um fogo sairá da boca delas e devorará seus inimigos. Sim, se alguém quiser fazer-lhes mal, é assim que vai morrer. Elas têm o poder de fechar o céu, de modo que não caia chuva alguma, enquanto durar a missão profética. Elas têm também o poder de transformar as águas em sangue, e quantas vezes elas quiserem, podem ferir a terra com todo tipo de praga. Quando elas terminarem o seu testemunho, a besta que sobe do abismo vai combater contra elas, vai vencê-las e matá-las. E os cadáveres das duas testemunhas vão ficar expostos na praça da grande cidade, que se chama simbolicamente Sodoma e Egito, e na qual foi crucificado também o Senhor delas. Gente de todos os povos, raças, línguas e nações verão seus cadáveres durante 3 dias e meio e não deixarão que os corpos sejam sepultados. Os habitantes da terra farão festas pela morte das testemunhas, felicitar-se-ão e trocarão presentes, pois estes dois profetas estavam incomodando os habitantes da terra. Depois dos 3 dias e meio, um sopro de vida veio de Deus, penetrou nos dois profetas e eles ficaram de pé. Todos aqueles que os contemplavam ficaram com muito medo. Ouvi então uma voz forte vinda do céu e chamando os dois: subi para aqui. Eles subiram ao céu na nuvem, enquanto os inimigos ficaram olhando. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Bendito seja o Senhor, meu rochedo. Bendito seja o Senhor, meu rochedo. Bendito seja o Senhor, meu rochedo, que adestra minhas mãos para a luta e os meus dedos treinou para a paz. E meus dedos treinou para a paz. Bendito seja o Senhor, meu rochedo. Ele é meu amor, meu refúgio libertador, fortaleza e abrigo é meu escudo, é nele que eu espero. Ele submete as nações a meus pés. Bendito seja. Canto novo, meu Deus, vou cantar-vos, nas 10 cordas da harpa louvar-vos, a voz que dais a vitória aos reis e salvais vosso servo Davi. Bendito seja o Senhor. Todos de pé, para a aclamação da Boa Nova, o Santo Evangelho. Acenando com os folhetos, toda a igreja, bem bonito. Aleluia, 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 aleluia.
Jesus Cristo Salvador destruiu o mal e a morte, fez brilhar pelo Evangelho a luz da vida imperecíveis. Aleluia! Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, aproximaram-se de Jesus alguns saduceus que negam a ressurreição. Eles perguntaram: Mestre, Moisés deixou-nos escrito: se alguém tiver um irmão casado e esse morrer sem filhos, deve casar-se com a viúva a fim de garantir a descendência para o seu irmão. Ora, havia 7 irmãos. O primeiro casou e morreu sem deixar filhos. Também o segundo e o terceiro se casaram com a viúva. E assim, os 7 todos morreram sem deixar filhos. Por fim, morreu também a mulher. Na ressurreição, ela será a esposa de quem? Todos os 7 estiveram casados com ela. Jesus respondeu aos saduceus: nesta vida, os homens e as mulheres casam-se, mas os que foram julgados dignos da ressurreição dos mortos e de participar da vida futura, nem eles se casam, nem elas se dão em casamento. E já não poderão morrer, pois serão iguais aos anjos. Serão filhos de Deus, porque ressuscitaram. Que os mortos ressuscitam, Moisés também o indicou na passagem da sarça, quando chama o Senhor, o Deus de Abraão, o Deus de Isaque e o Deus de Jacó. Deus não é Deus dos mortos, mas dos vivos, pois todos vivem para Ele. Alguns doutores da lei disseram a Jesus: Mestre, tu falaste muito bem, e ninguém mais tinha coragem de perguntar coisa a Jesus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Recebendo a palavra da salvação com uma salva de palmas. Palavra que liberta e palavra que traz vida nova para nós. Sentados. Irmãos e irmãs, aqui reunidos neste Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, a todos vocês, romeiros e romeiras, que tornam este santuário repleto nesta manhã deste sábado, 23 de novembro, a nossa saudação fraterna, com votos de saúde, de paz, de alegrias. Permitam-me saudar especialmente para os irmãos e irmãs que vieram da Arquidiocese de Goiânia conosco na 20ª Romaria Arquidiocesana ao Santuário Nacional de Aparecida. Saúdo todos. Obrigado. É muito bom encontrar-nos aqui com irmãos e irmãs que vieram de tantos lugares deste imenso país nesta manhã juntos ao redor do altar do Senhor, aos pés da imagem da Virgem de Aparecida. Saúdo os consagrados e consagradas, os diáconos, saudação aos nossos presbíteros, aqueles da Arquidiocese de Goiânia e outros que estão aqui conosco neste momento. Uma saudação muito agradecida a Dom Orlando Brandes, que é o arcebispo de Aparecida, e que também nos acolhe em sua igreja particular, neste santuário. Saudação agradecida aos padres e irmãos redentoristas, responsáveis do cuidado com este santuário, que nos acolhem também aqui hoje.
e aos nossos bispos auxiliares, Dom Levi Bonato e Dom Danival Milagres, aqui presentes, junto com as nossas comunidades que vieram de Goiânia para esta Romaria. Nós estamos celebrando o sábado da 33ª Semana do Tempo Comum. Amanhã celebraremos uma festa tão bonita, a solenidade de Nosso Senhor Jesus Cristo, Rei do Universo. As leituras desta semana que estamos encerrando hoje e da que iniciaremos amanhã, chamam nossa atenção para a vitória do projeto de Deus. Para a vitória do projeto de Deus no mistério da ressurreição do seu Filho. Ouvimos nesta celebração mais um trecho do livro do Apocalipse de São João. Esta leitura hoje nos descreve a visão que João tem das duas testemunhas, figuras misteriosas, duas oliveiras e dois candelabros, que representam a proclamação fiel e poderosa da palavra de Deus, da mensagem de Deus, em meio a tudo aquilo que se opõe ao desejo de Deus, ao plano de Deus. Estas testemunhas, na visão de João, são dotadas de poder divino. Fogo sai de suas bocas e elas têm autoridade para fechar o céu, transformar águas em sangue e trazer pragas. Estes sinais, sem dúvida, recordam os profetas Elias e Moisés, enfatizando que a mensagem das testemunhas é sempre acompanhada da autoridade de Deus e o poder de seu julgamento sobre aqueles que resistem à sua palavra. As testemunhas morrem. A morte das testemunhas simboliza o aparente triunfo do mal. Elas são mortas pela besta que emerge do abismo, uma figura que representa as forças do mal e da perseguição. Suas mortes e o escárnio das nações revelam o aparente fracasso da missão profética diante do poder e da rejeição do mundo. No entanto, a festa que os inimigos fazem é breve, apontando para a transitoriedade do mal. O mal passa. Finalmente, então, Deus restaura a vida às testemunhas e elas ascendem ao céu. E este evento representa, sem dúvida, na visão de São João, a ressurreição e a retomada da justiça divina. Deus é vitorioso na ascensão destas testemunhas, confirmando a fidelidade deles. Ainda que aparentemente derrotadas estas testemunhas, na verdade, quem triunfa é o Senhor. A ressurreição também antecipa a promessa de vida eterna para aqueles que permanecem fiéis. Irmãos e irmãs, o texto do Apocalipse que hoje foi proclamado apresenta a missão das testemunhas como um símbolo da vocação cristã para testemunhar em meio a tantas tribulações, a hostilidades, a opositores à palavra e ao projeto de Deus. A vida e a morte das testemunhas e a retomada pela ressurreição revelam que o poder de Deus opera mesmo na fraqueza e que a fidelidade a Ele triunfa sobre o mal. A mensagem da passagem, portanto, é uma mensagem de esperança. Ainda que a igreja enfrente perseguição e rejeição, ainda que você, meu irmão, minha irmã, que deseja viver a fé cristã, que se esforça para viver o Evangelho em sua vida, ainda que você enfrente perseguição e rejeição, seu testemunho será finalmente recompensado e a vitória de Cristo será manifesta para todos. É por isso que nós hoje podemos cantar com o salmista no Salmo 143.
Bendito seja o Senhor meu rochedo, Ele é o meu amor, o meu refúgio, libertador, fortaleza e abrigo, é meu escudo, é nele que eu espero. Toda fidelidade se fundamenta nesta esperança no Senhor. Saber que as dificuldades, por mais fortes que sejam, não são maiores do que o amor de Deus, do que a fidelidade de Deus, do que a graça de Deus. O bem é infinitamente maior do que o mal. No Evangelho encontramos então os saduceus que trazem a Jesus uma pergunta capciosa com esta história desta mulher que teve 7 maridos. Portanto, na vida eterna, na vida ressuscitada, ela será esposa de quem? Esta pergunta dos saduceus parece querer desacreditar Jesus no seu anúncio da ressurreição e até ridicularizar a ressurreição. Isso porque os saduceus imaginam a vida na ressurreição nos mesmos moldes da vida presente, quase como uma repetição dessa história. Jesus ensina então que o matrimônio faz parte desta história. É nesta história que os homens e mulheres se dão em casamento, se casam, têm filhos, constituem famílias. Mas na vida ressuscitada haverá outra dinâmica, um estado novo de vida plena. E Jesus então aproveita para enfatizar ainda mais a ressurreição, tomando das Escrituras algo que os saduceus e os doutores da lei que ali se encontravam conheciam bem. Um exemplo para falar que Deus é o Deus dos vivos e não dos mortos. Jesus diz: Moisés também indicou na passagem da sarça, quando chama o Senhor, o Deus de Abraão, o Deus de Isaque e o Deus de Jacó. Deus não é Deus dos mortos, mas dos vivos, pois todos vivem para Ele. Irmãos e irmãs, se nascemos não para morrer, mas para ressuscitar, a nova vida alcança a plenitude no céu, onde não haverá tristeza nem lágrimas, mas a verdadeira felicidade de estar em Deus. Nós estamos aqui na casa da Mãe Aparecida. Quando me aproximava esta manhã do santuário, tive um pensamento, me passou assim: cada um que aqui vem traz no seu coração muita gratidão e traz súplicas. Quantas são as expressões de ação de graças depositadas neste altar? E quão diferentes são certamente as nossas súplicas? Mas no coração da mãe cabe cada um de nós. E ela nos apresenta todos ao seu filho. Nós estamos aqui como filhos que vamos à casa de nossa mãe para dizer-lhe da nossa vida, para contar à nossa mãe o que temos vivido nestes tempos, nossos desafios, nossas conquistas, nossas vitórias, nossas perdas, nossos fracassos, até mesmo nosso pecado. E não temos vergonha de nos dirigir a ela como mãe de misericórdia, pedindo que interceda a seu filho em favor de cada um de nós, em favor dos que nos são queridos, em favor de todas as nossas famílias, em favor de todo mundo. Irmãos e irmãs, aqui bem junto da Virgem de Aparecida, estamos professando a fé na ressurreição. E professar a fé na ressurreição é vencer cada dia os desânimos, é levantar-se cada dia das quedas, é buscar sempre o perdão dos pecados, é promover a reconciliação, é tudo fazer para viver em fraternidade, como Jesus nos pediu e nos ordenou, que amássemos uns aos outros como Ele nos amou. Irmãos e irmãs, a ressurreição de Jesus já é nossa vitória. Por isso nós o aclamamos solenemente com o título de Rei do Universo. Hoje e sempre é o que faremos de modo muito festivo amanhã. Que o Senhor Jesus reine na vida de cada um de nós.
Deixemos que Ele reine em cada um de nós, em nossa vida, buscando viver a Sua palavra, os Seus ensinamentos. Amém. Amém. E agora todos de pé, como resposta à palavra de Deus que nós acabamos de ouvir, vamos fazer as nossas preces e os nossos pedidos. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, elevamos o coração em prece. Vinde, escutai vosso povo e concedei-lhe vosso auxílio divino. Vamos rezar todos juntos assim: Senhor, fortalecei-nos em vosso amor, todos. Senhor, fortalecei-nos em vosso amor. Guiai a vossa igreja na força de vosso amor, para que ela seja sinal vivo e transbordante de vossa misericórdia. Senhor, fortalecei-nos em vosso amor. Dai-nos um coração simples e humilde, sempre disposto a vos acolher nos necessitados, nos oprimidos e excluídos. Senhor, fortalecei-nos em vosso amor. Tornai fecunda nossa fé em vosso Filho. Ajudai-nos a compreender seu ensinamento e a ele corresponder intensa e alegremente. Senhor, fortalecei-nos em vosso amor. Tornai fecunda e abundante a vida dos romeiros peregrinos e que eles tenham paz e luz divina. Senhor, fortalecei-nos em vosso amor. Por todos os irmãos e irmãs que estão unidos conosco neste momento, por meio da TV Aparecida, da TV Pai Eterno, da PUC TV, da Rádio Maria do Brasil e pelas plataformas digitais, para que se associem a nós neste culto eucarístico de gratidão ao Senhor, rezemos. Senhor, fortalecei-nos em vosso amor. Senhor Deus e Pai, fortalecei vosso povo na comunhão fraterna e na esperança da salvação em vosso Filho Jesus, que convosco vive e reina pelos séculos sem fim. Amém. Sentados. Liturgia eucarística com Cristo ao Pai, o que temos para ofertar? Em primeiro lugar, vamos colocar aqui no altar de Deus a vida na certeza da ressurreição de cada um de nós. Colocamos a intenção de você que está rezando conosco, através dos meios de comunicação, todas essas intenções colocadas aqui no altar de Deus. E você que está aqui no santuário, se você deseja fazer a sua oferta, ao longo dos corredores temos os cofres. E lembramos que a oferta que você faz, em primeiro lugar, né, para que possamos acolher, e acolher você bem aqui na casa da mãe. A oferta que você faz, né, são para tantas crianças, adolescentes, jovens, idosos, que vivem sob a proteção do manto da mãe Aparecida. E a oferta que você faz para os nossos meios de comunicação, para que possamos estar todos os dias aí na sua casa, crescendo na nossa experiência com Deus. Né? Então, você pode fazer a sua oferta. Nós temos nossos companheiros de evangelização, com esse uniforme azul e amarelo, que também vão passando aí no meio de vocês. E, na alegria de ofertar, cantemos. Número 20 do folheto. Quem se propõe cultivar o chão, preparar o pão e assim repartir, pode contar com a mão de Deus.
irmãos e irmãs, para que o meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, as mãos desse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Nós vos pedimos, Senhor, concedei que a oferenda colocada sob vosso divino olhar nos obtenha a graça de vos servir e alcançar um dia a eternidade feliz. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é digno e justo, é nosso dever e salvação dar-vos graças, sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso. Em vossa bondade criastes o homem e a mulher e com justiça condenados, em vossa misericórdia os salvastes, por Cristo Senhor nosso. Por ele os anjos e arcanjos e todas as forças celestes proclamam com alegria a vossa glória. Concedei também a nós associar-nos a seus louvores, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Levantando os folhetinhos. Verdade, ó Pai, vós sois santo, fonte de toda santidade. Santificai, pois, estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Enviai o vosso Espírito Santo. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, Jesus tomou o pão, pronunciou a bênção de ação de graças, partiu e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos e, dando graças novamente, o entregou a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Aceitai, ó Senhor, a nossa oferta,
Suplicantes, vos pedimos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. O Espírito nos una num só corpo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo Orlando, os bispos do mundo inteiro, os presbíteros, os diáconos e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Lembrai-vos também na vossa misericórdia dos nossos irmãos e irmãs que adormeceram na esperança da ressurreição. E de todos os que partiram desta vida, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Concedei-lhes, ó Senhor, a luz eterna. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os apóstolos e todos os santos que neste mundo viveram na vossa amizade, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória por todos os séculos dos séculos. Amém. O Senhor nos comunicou o seu Espírito com a confiança e a liberdade de filhos e filhas, digamos juntos: Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto aguardamos a feliz esperança e a vinda do nosso Salvador, Jesus Cristo. Vosso é o reino e o poder para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para o banquete nupcial do Cordeiro. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Você que vai participar da Santa Comunhão, nos corredores do santuário, aproxima do cordão de isolamento. Pedimos um favor para você comungar na frente do ministro, pois você afasta para que o seu irmão também possa receber a Santa Comunhão.
E você que está rezando conosco aí na sua casa, né, viver em comunhão com Deus. É ouvir, praticar a palavra. Aí você está em comunhão com Deus, em comunhão com o seu irmão. Cantemos. Eu sou. Pai, o Filho e o Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Quando nós vamos recebendo a Santa Comunhão, vamos continuar cantando, rezando e agradecendo a Deus. Né? Agora todo mundo sabe cantar, vamos cantar com fé. Eu confio em nosso Senhor. Beleza.
todos. Eu confio em nosso Senhor, com fé, esperança e amor. Eu confio em nosso Senhor, com fé, esperança e amor. E agora todos de pé. O presidente da nossa Eucaristia, vamos acompanhar a oração após a Santa Comunhão. Oremos. Alimentado, Senhor, com os dons deste sagrado mistério, nós vos pedimos humildemente que nos faça crescer na caridade a Eucaristia que vosso Filho nos mandou celebrar em sua memória. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O momento da nossa consagração à Nossa Senhora Aparecida. Hoje, uma consagração muito especial, né? Muito unidos à Arquidiocese de Goiânia. Nós vamos, com eles, também consagrar a nossa caminhada na certeza absoluta da ressurreição, olhando para a imagenzinha da Mãe Aparecida, estendendo a sua mão direita, vamos rezar a nossa consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção. Socorrei-me em todas as minhas necessidades espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu por toda a eternidade. Assim seja. Dai-nos a bênção, Mãe querida, acenando para Nossa Senhora toda a igreja, cantando. Dai-nos a bênção, ó Mãe querida, Nossa Senhora. Irmãos e irmãs, muito agradecidos de termos celebrado juntos esta Eucaristia. Mais um agradecimento a todo o santuário na pessoa de Dom Orlando e da família redentorista que nos acolhem a todos, hoje de modo especial a Arquidiocese de Goiânia, na sua 20ª Romaria Arquidiocesana. Desejo a todos um santo domingo, celebrando a solenidade de Cristo Rei,
também o Dia Nacional do Laicato, dos leigos e leigas de nosso Brasil. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora da Conceição Aparecida, Rainha e Padroeira do Brasil, venha sobre todos vós, vossas famílias, comunidades, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Em nome do Senhor, ide em paz, e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Levantando os dois braços para os céus, bem no alto, é o sinal do louvor, do agradecimento, né? Saudando a nossa mãe com uma salva de palmas, bem forte. Que beleza, que beleza. Viva a Senhora Aparecida! Viva a Padroeira do Brasil! Agora, hein? Viva Jesus Cristo! E agora, mais muito, viva o Pai Eterno! Uma salva de palmas para Jesus, que beleza! Beleza, né? A Diocese de Arquidiocese de Goiânia, presente aqui no santuário, né? Que beleza! Nós vamos cantar o cântico final, e após o cântico final, nós vamos dar as bênçãos para os objetos de devoção. Cantemos. Santa Mãe Maria,